Fala pessoal, bem-vindos a mais um tutorial aqui do canal. Galera, eu tô trazendo aqui pra vocês o tutorial de armas do Monster Hunter 4 Ultimate, tutorial que eu tava devendo aí já faz um bom tempo. E eu resolvi começar com uma arma que eu recomendo bastante em todo Monster Hunter aí que tem ela, né? Que é uma arma muito versátil e é muito boa pra quem tá iniciando aí no jogo. Vamos aqui com a espada e escudo, né? Eu tô com a espada e escudo do Kirin, com a armadura do Kirin. Porém, a gente não vai utilizar ela, né? Eu peguei a quest aqui da própria vila mesmo, que a gente tem ali no Low Rank, que é um tutorial das armas mesmo, né? A gente vai aprender ali com o Ace Cadete, vamos lá partir pra quest. E eu vou traduzindo o que o Ace Cadete falar, né? Vamos lá. Bem-vindo ao tutorial de armas. Então você quer aprender um pouco sobre a espada escudo? Então sente e escute, né? Então vamos lá, galera. Eu vou primeiro traduzir, depois eu passo ali os golpes pra vocês verem como é que é. Os golpes da espada escudo, né? Vamos lá. Você está procurando por uma arma que oferece ataques rápidos e grande mobilidade? Então você está com a arma certa. Essa é a arma para você, né? Ele fez uma brincadeira ali com o nome de monstro. Ela também vem com um escudo para você bloquear, fazendo uma grande escolha para iniciantes. Eu não quero ser... ele não quis ali ofender, no caso, né? Que ele usou noobs, mas noobs ali quer dizer também, né, iniciantes. Não é só aquele iniciante que não manja de nada, né? Beleza. Uma coisa ruim dessa arma é que ela faz... ela dá muito pouco dano por hit, né? Mas tem um jeito de a gente resolver isso. Atacando muito, né? Com isso em mente, vamos começar aí com os comandos básicos. Vai ser super fácil, eu prometo. Então vamos lá, galera. Vamos começar com os comandos básicos aqui, né? O botão X é o ataque básico. E o botão A é o ataque especial. Então vamos começar aí só conhecendo os botões, né? X é o botão ataque básico e o A é o ataque especial. Se você apertar o X e o A juntos, você dá um corte para frente, né? Dá um forward slash ali, que é tipo como se fosse um corte para frente. E o botão R é o botão de bloquear, né? Que a gente vai utilizar aí o nosso escudo para bloquear. Você pode fazer um combo básico apenas apertando o botão X. Kiss easy peasy, né? Ele fez uma brincadeira ali com o nome do queso. Falou que é muito facinho, né? Uma outra coisa muito boa da espada escudo, você pode usar itens enquanto você tá com a arma em mãos, né? Tá com a arma sacada. Quando você tá com a arma lá para utilizar, você pode usar item também. É muito simples, apenas pressione o Y enquanto você estiver bloqueando, né? Enquanto você estiver defendendo ali com o R. Mas espera aí, é a sua primeira vez usando a espada escudo? Aqui, deixa eu te ensinar umas técnicas mais profissionais. Esse comando aí tá dizendo que ele é um profissional, né? Então vamos lá. Comece tudo com o forward slash, né? Que é um ataque pra frente, que ele avança, né? Com X e o A juntos. E depois pressione o X e inicie um combo. Legal. E se você estiver em perigo, você pode pressionar o B para escapar, né? Para fazer um evasion ali, né? Ou segurar o R para bloquear, entendeu? Entendemos. Tudo bem, agora vamos para umas técnicas avançadas, mais avançadas ainda. Essas são as técnicas que você precisa se você realmente quer masterizar a espada escudo, né? Quer ficar muito bom mesmo na espada escudo. Você pode soltar ataques especiais com o botão A. Então, se você pressionar o botão A enquanto estiver caminhando, né, andando pra frente, você pode fazer um shield attack. Ah, caminhando não, né, quando você estiver andando com a arma já em punhos. E ele dá ataque de impacto, né. Durante um combo, se você colocar o circle pad, né, o analógico para trás e segurar o botão A, você pode fazer um ataque carregado. Interessante. Então esses são... esse é... o ataque mais forte da espada escudo no mundo todo, ele falou ali. Então esse ataque carregado, se a gente tiver no meio do combo, colocar pra trás com A, é o mais forte. Tenha certeza de adicionar isso no seu combo, né? No caso, esses golpes aí do botão A, né? Que são pra frente com o escudo e pra trás, né? Que é o carregado. Ele faz toda a diferença num combate de espada escudo. Também você vai parecer muito legal, né? Eles vão mais uma brincadeira aí com Grovius, né? Com o nome do Gravius. Mas é claro, tudo isso que eu tô te ensinando também tem ali no Hunter Notes, né? Pra você saber. É que o Hunter Notes que a gente
acesso ali pelo Start, né? Ah, mas eu entendo que você quer aprender comigo, né? Eu também me sentiria assim se eu fosse você. De qualquer forma, isso é tudo por hoje. Classe dispensada. Beleza. Então ele é um professor agora, né? Ah, é mesmo. O Great Jag. Apenas passe lá na arena e finalize o Great Jag no seu caminho, tudo bem? Até mais. Até mais, esse cadete. Bom, como ele terminou agora de explicar o básico, agora eu vou mostrar pra vocês como é que é isso que ele explicou, né, galera? Vamos começar aqui pelo sacar a arma. A gente apertou o X. Pra guardar a arma, a gente aperta o Y, né? Isso é o basicão do basicão. Então vamos lá, vamos sacar a arma e vamos começar com os ataques com X. Apertando uma vez, ele dá esse ataque meio vertical, né? Esse corte vertical. Apertando duas vezes, ele dá dois cortes, né? Pra um lado e pro outro. Vou mostrar novamente. E apertando três vezes o X, a gente tem essa sequência final. Tome cuidado com essa sequência final. E se estiverem jogando no multiplayer, ele joga os amigos longe, né? Isso daí tem o poder de jogar os amigos bem longe, né? Então vamos lá, vamos agora com os ataques com o A. Uma vez o A, ele dá esse corte ali mais baixo. Novamente, uma vez o A. Se você apertar o A duas vezes, ele dá esse ataque que é muito interessante. Deixa eu mostrar pra vocês de lado. Ele tem uma bela de uma altura, galera. É bom pra você cortar rabos aí dos monstros também, né? E finalizando três vezes o A, ele finaliza com um Round Slash ali, né? Que ele dá um giro e dá um corte, né? Que é um ataque bem poderoso também, né? Um ataque bem forte mesmo, galera. Agora você pode mixar os ataques também, ó. Você pode usar o X e depois complementar ali com o A, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Um, dois, três, finalizei o combo, né? Do X. Só que se eu finalizar o combo, eu posso apertar o A logo no final ali para completar um combo a mais, né? Só que eu recomendo vocês fazerem apenas XX e depois começarem com o A, né? Pra gente evitar aquele golpe que joga os amigos longe, né? Sem contar que ele também não dá muito dano, né? Aquele golpe final dos 3X. Um outro ataque interessante que ele mencionou é esse Round Slash, que a gente pode cancelar ele, né? Ó, eu faço duas vezes o X, eu posso apertar o X e o A e ele cancela nesse Round Slash. Olha lá. Ah, posso até fazer até o terceiro e cancelar no Round Slash. Beleza. Aí, ó. Posso cancelar aqui também com o primeiro. É a finalização normal do A, já é o Round Slash, né? É só pra mostrar pra vocês que a gente também pode cancelar no X, né? Vamos lá, galera. Continuando aqui, a gente tem o ataque que é com X. Opa, pera aí. X e o A juntos. Né, ó lá, apertei o X e o A junto, ele dá esse ataque aí, ele avança, né? E dá esse ataque aí. Vou mostrar pra vocês. Tá aqui, ó. Esse ataque ele também pode ser feito se a gente estiver sem a arma. Né, e a gente simplesmente andar e apertar o X. Né, deixa eu mostrar novamente aqui pra vocês. Só caminhando, você aperta o X. Tem que estar com o analógico para um lado, né? O personagem andando, você simplesmente aperta o X e ele também faz esse ataque, né? Bom, vamos lá. Temos aqui a defesa. Segurando o R, a gente tem aqui a defesa, ó lá. Você pode defender para todos os lados, né? É bem rápido para você defender, para ele puxar essa defesa. E quando nós estamos na defesa, a gente tem uma característica única da espada escudo. Nenhuma outra arma faz isso, galera. Ó, segurando a defesa apertando o Y, eu utilizo o item, né? Vou mostrar aqui novamente pra vocês. A gente já tá enchendo a estamina, né? Olha lá, eu posso usar o item. Ele continua com a arma na mão, ó, como você pode ver. É uma característica legal aí de fazer com a espada escudo. Outra coisa também, se nós estivermos aí defendendo e pressionarmos o X, ele dá esse up slash, né? Ele dá um golpe pra cima aí, que também tem uma altura bem boa. E com ele a gente pode completar o combo ali do X, né? Fazendo as sequências que a gente já aprendeu aqui, né? Já com o A, ele dá apenas esse corte aqui, bem rápido. É bom pra você explodir uma bomba, né? Por exemplo, e já defender. Você dá um ataque rápido e já volta pra defesa, né? Então é muito bom aí segurar o R e apertar o A. Temos aqui o ataque pra frente com o A, né? Vou mostrar aqui pra vocês desse lado. Ele dá uma escudada.
Se eu apertar duas vezes, ele dá uma segunda escudada. Essa segunda escudada também joga os amigos longe, então tomem cuidado ao utilizar isso no online, né? E agora, galera, eu vou mostrar pra vocês o ataque que ele comentou também, que é pra trás com o A. Se a gente simplesmente apertar e apertar pra trás, ele vai voltar já rapidinho, né? A gente tem também esse aqui, que ele volta e fica parado no lugar que ele voltou. E a gente tem o Charged Lash, que é o ataque mais forte da espada escudo. Então vamos lá, vamos repassar aqui. Dou um ataque, Charged Lash. O que que eu fiz? Eu dei um ataque e coloquei para trás com o A e segurei o botão A, né? Vou mostrar aqui para vocês de lado. Olha lá, ó, ele dá um ataque bem poderoso, né? Porém, a gente tem outras nuances desse ataque, né? Se eu simplesmente só colocar para trás, ele dá esse ataque rápido e já volta. E se eu colocar, dar um golpe, colocar para trás e segurar para trás, ele fica no mesmo lugar, né? Se segurar atrás ali, né? Ó, você pode ver que ele continua no mesmo lugar. Mais uma forma que a gente pode utilizar o escudo também é usando Charged Slash, né? Se você estiver defendendo e colocar para trás com o A, ele também vai fazer aí o Charged Slash, que é o esse golpe poderoso aí carregado, né, galera? Deixa eu mostrar aqui mais uma vez para vocês. A gente pode fazer todas as nuances dele também, né? Ó, pode fazer ele rápido, pode fazer ele para ficar para trás. Então, se você estiver defendendo, o monstro der uma chance, né? Você pode começar aí um combo bem interessante, dando Round Slash e completando ali os combos. Bom, os ataques de solo aí a gente já completou aqui, né? Já passei todas as técnicas para vocês. Vamos entrar na arena. Espero que o Great Jag esteja um pouco longe. Maravilha. É, depois de um tempo ele realmente vai lá pro outro lado da arena. É isso que eu tava esperando, né? Então vamos lá. A gente tem aqui essas ladeiras aqui, né? Que a gente consegue pular. Se a gente pular e apertar o X, ó, a gente dá o ataque básico, né? Mostrar aqui pra vocês. Aí, a gente dá um ataque básico, né? Que é um ataque de montaria, né? Um ataque de mount. Porém, a gente tem também... A gente tem esse ataque aqui, né? Que a gente vai pra frente, né? Se a gente fizer esse ataque na borda, a gente dá um ataque diferente, que vai a uma distância maior, e dá também ataque de mount. E a gente pode fazer duas vezes, ó. É só apertar o X duas vezes, né? Aperta o X e o A pra dar o ataque aqui na ladeirinha, né? E depois já aperta o X novamente. Ele dá dois ataques de mount, né, de montaria. É, podemos fazer isso também subindo. É tanto descendo quanto subindo. E como a gente desceu também, podemos fazer dois ataques aqui na subida, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Tem um outro método, né, que a gente pode fazer assim também, né? Com a arma pra fora. Isso, e quando a gente tá com a arma, se a gente... Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês, vou colocar a arma de novo. Subimos, assim que a gente subir, aperta o A. Também é mais um método de utilizar esse ataque de mount. Vamos lá. Aperta o A de novo, ele já dá dois ataques também. Então temos todos esses métodos aí de montar no monstro. Vamos lá, vamos montar uma estratégia aqui com o Great Jag. Primeiro eu vou carregar aqui e usar um Hatchon, né? Um item qualquer aqui que acho que eu não vou precisar utilizar. Então vamos lá. Eu vou lurar ele aqui e errei. Não tem problema. Vamos usar pra cima. Aí já conseguimos a montaria, né, no Great Jag. Vamos lá. Vamos se preparar aqui pra derrubar ele. É um monstro fácil mesmo. É só pra mostrar em ação aí como é que é as coisas que a gente aprendeu, né? Primeiro de tudo, eu vou usar o Shield Bash, que é pra frente com A. É, vamos lá, vamos dar um Shield Bash. Eu quero deixar ele tonto. Primeira coisa que eu quero fazer. Um ataque razoavelmente fraco. E precisa de bastante hits aí pra deixar tonto mesmo, né? Aí, conseguimos. Agora a gente vai com o ataque mais forte da espada escudo. Errei ali o corte, mas vambora. 1, 2, 3, 4. A volta. Esse último ataque aí eu não recomendo muito utilizar. Vamos completar o combo. Espadada, Round Slash. Espadada, Round Slash. A escudada na cabeça. Agora eu vou tentar mais um mount aí no Great Jag, galera. Bom, ele tá mais resistente a mount, então ele não recebeu mount de um só. A gente vai fazer novamente. Prontinho. Montamos novamente no Great Jag. Essa é uma arma muito boa pra mount. Não é só porque eu tô enfrentando o Great Jag, mas até monstros mais fortes aí, se tiver ladeiras no mapa, aproveitem, porque
compensa muito, galera. Muito mesmo. Vamos lá. Aí. Finalizamos o Great Jag. É um monstro bem fácil mesmo. É só pra gente aprender ali o tutorial. E você utilizar algumas técnicas, né? Às vezes não dá nem pra utilizar todas as técnicas. Lembrando que a gente pode dar espadada, colocar pro lado com B e escapar ali, né, dos golpes, ó. Vou mostrar pra vocês uma coisa que eu tinha esquecido de falar, né, a gente falar aí no final do tutorial. Bom, se vocês quiserem repassar esse tutorial aí, galera, vocês podem ver ali o que esse commander, ou esse cadete, na verdade, né, que ele passa pra gente. Né, e é isso, esse foi o tutorial aí da espada e escudo. Acredito que eu passei todas as técnicas que tem da espada e escudo, lembrando que a espada e escudo é uma arma que ela é muito boa para utilizar status, né? Você pode utilizar uma espada e escudo de poison, de sleep ou de paralisia, é muito recomendável e também ela é recomendável como arma elemental, né? Se você tem uma de gelo, de thunder, de água, de fogo. São as armas que dão mais dano elemental ou de status aí, é espada e escudo ou a dual, né, que eu vou fazer aí no próximo episódio aí desse tutorial, né, galera. Bom, espero que tenham gostado aí, espero que eu tenha tirado várias dúvidas aí sobre a espada e escudo, né, no Monster Hunter 4 Ultimate. Então é isso, pessoal, nos vemos aí no próximo tutorial da Dual Sword.